pela segunda na ponta, Forever Gole Gole, sacou um corpo inteiro, Optimus Maximus tomou a segunda, cruza uma faixa final, Forever Gole Gole, Optimus Maximus, Voyage Intel, Dan Kick, Ricciarelli, Zé da Noite, Dono da Verdade, AF. O resultado do terceiro páreo que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea.